Pronto. Bom, vou começar aqui então a nossa apresentação. Meu nome é Caio, eu trabalho aqui na Vetex. Esse ano a Vetex é uma patrocinadora do IRCE. Para quem não conhece, o IRCE é o maior evento de e-commerce do mundo. Ele acontece todo ano em Chicago. E para vocês terem uma ideia do tamanho do evento, ele é um evento para mais de 5 mil visitantes por dia. Ele conta com uma área gigantesca de expositores, mais de 700 expositores apresentando soluções de, seja de marketing, plataformas de e-commerce, logística, pick and packing, então um evento gigantesco. E paralelo a esse evento, acontece a conferência do IRCE. O que é essa conferência? São salas, que são cinco salas simultâneas com diversos temas que as pessoas se inscrevem para poder aprender sobre os temas. Então, tem uma sala que é só de marketing, uma sala que foi só de Amazon, uma sala que foi só de mobile, uma sala só de tecnologia. Então, você fica bem, bem cheio de tarefas se você quisesse ver tudo. Então, o que a gente vai tentar trazer para vocês hoje é um pouco do que a gente viu nessa semana, seja ela misturando as conferências, quanto que a gente viu nos expositores. Claro, passando legal, tentando trazer uns cases bem legais para vocês acompanharem com a gente, tá bom? Só para mostrar aqui que eu não estou sozinho aqui na sala, eu estou com mais duas pessoas aqui da Vetex. Eu sou aqui o Caio, no canto superior esquerdo. Aqui à minha direita está o Fernando Almeida. Boa tarde, turma. Tudo bom? Vocês estiveram ouvindo o Fernando também. E embaixo do Fernando está a Mariana Gibertoni, que também está aqui comigo na sala, tá? Oi, pessoal. Boa tarde. E a gente tem também o João, que está no chat, está acompanhando a gente pelo chat, então qualquer coisa podem ver com ele também por aí, tá bom? Então o que a gente tem hoje vai ser então uns seis tópicos que a gente viu lá no IRCE que a gente quer compartilhar com vocês para agregar valor mesmo que a gente viu lá, tá? Bom. A primeira coisa que estava muito na moda lá no IRCE foram os iBeacons. O que são os iBeacons? Para quem ainda não conhece, o beacon é uma tecnologia nova que a Apple patenteou, que foi ano passado. Na conferência de desenvolvedores da Apple, eles apresentaram o iBeacon. O iBeacon foi meio que a alternativa da Apple contra o NFC. O NFC é uma tecnologia de como é que eu posso? Não, é uma tecnologia de infravermelho que você consegue ler cartões e tal. Só que o problema dela é que você tem que estar muito próximo do seu target, do seu alvo. Por outro lado, a Apple então pegou isso e melhorou, fez uma tecnologia usando Bluetooth, que é o chamado iBeacon. Então, o que que são esses iBeacons? São emissores Bluetooth que ficam parados na parede. Então, por exemplo, você pode passar por algum lugar e ser notificado. Ó, tem um exemplo aqui, a imagem aqui, cadê? De como ele funciona. Você pode estar dentro de uma loja, de um mercado, qualquer coisa do tipo. Você passa próximo desse beacon. Se você tiver um aplicativo nativo, o beacon se comunica com o seu celular e ele faz alguma ação específica. Pode ser, por exemplo, quanto tempo você passou na frente de uma vitrine. Pode ser que você acabou de entrar na loja, toma um desconto, coisa do tipo. Então é uma coisa bem nova que pouca gente está usando aqui no Brasil ainda. A gente está vendo quem está usando. A gente tem um case legal para mostrar para vocês daqui a pouco. Então é uma coisa bem nova. E a vantagem dela é que, diferente do NFC, ela funciona para os dois dispositivos. Tanto para Android quanto para iPhone, você consegue usar o iBeacon. Então, se você tem Beacon na sua loja e tem uma aplicação, você consegue atingir os dois tipos de usuário, não restringindo na plataforma, o que é muito bom hoje. Alguns cases aqui no Brasil de iBeacon começaram a chegar no começo do ano. A gente tem um case legal que é o da Nivea, já vou mostrar para vocês. E a gente tem um case legal também que foi da Billabong, que eles fizeram esse ano. Como que era o case da Billabong, só para eu explicar para vocês. Tava tendo um campeonato de surf no Rio esse ano e eles quiseram fazer um aplicativo para esse campeonato. Então, o que que o aplicativo fazia? Em determinado momento tinha uma espécie de caça ao tesouro
que você tinha no evento. Aí, como é que funcionava? Você ia passando com o aplicativo próximo dos beacons para poder pegar a próxima pista. Então, o pessoal estava na praia, ia chegando próximo do beacon, o beacon disparava uma mensagem, ó, próxima pista à direita. Aí, você ia até o próximo ponto, ia passando. Caça-tesouros, quase um caça-tesouros. Exatamente o caça-tesouro mesmo que fizeram com o iBeacon. A Copa do Mundo também foi, estava bem cotada para eles trabalharem com o iBeacon, mas acabou que a ação da Coca-Cola não deu muito certo. Ela queria fazer uma ação nos estádios da Copa, para que quando a pessoa passasse próximo à máquina de Coca, ela ganhasse uma notificação. Eu não sei por que no Brasil essa não acabou não dando muito certo. E por fim, o Beacon lá nos expositores do IRCE, apenas um expositor tinha essa tecnologia lá, que era um pessoal de uma empresa indiana, que estava com uma demonstraçãozinha bem fraquinha lá de Beacon, mas era bem chato, bem complexo e não estava muito prático. Então, a gente achou que bem, ficou bem um gap disso lá no evento, porque de um lado na conferência o pessoal estava comentando muito disso, de Beacon, da Macy's, da Starbucks, mas nos expositores ninguém estava oferecendo a tecnologia para eles. Então, ficou bem um gap. Então, aqui no Brasil, ainda é bem difícil de achar isso. Como se, Albert, iBeacon escreve isso, que nem o João escreveu para você, iBeacon. Então, era bem difícil de se encontrar coisa disso aqui no Brasil. Tanto que hoje tem uns 10 fabricantes disso no mundo. Nenhum está no Brasil, tem todos espalhados pela Europa. No próximo slide aqui tem um videozinho que é bem legal, que vocês conhecerem um pouco do Beacon. Eu vou mandar para vocês a URL no chat, tá bom? Porque eu não consigo passar o vídeo aqui nos slides, tá? Esse link aqui, pro Beacon, né? Isso, Roberta, sim, ele precisa estar ligado. Esse é um dos grandes pontos dessa tecnologia que é contestado. Que o Bluetooth precisa estar ligado do celular. Como muita gente deixa o Bluetooth ligado por causa do rádio do carro ou por causa daqueles headsets, acaba sendo ok, mas para quem não tem um desses dispositivos, realmente tem que ligar o Bluetooth. Pessoal, eu gostaria que vocês dessem uma olhadinha nesse vídeo da Nivea para vocês verem que legal que é essa tecnologia do iBeacon mesmo, como que ela funciona e como que ela está chegando aqui no Brasil mesmo, tá? Dá uns 2 minutinhos aqui, tá? Esse vídeo ele vai mostrar um ad da Nivea. O que que eles fizeram? Eles criaram um aplicativo para você. Exatamente, Luiz Alberto. Pode ser por isso. Então, o que a Nivea fez? A Nivea criou um aplicativo para você não perder seus filhos na praia. Porque o problema da praia é que seu filho vai brincar na água, você fica na areia tomando sol e as crianças se afastam muito. O que que eles fizeram? Eles criaram um app para controlar isso e. Numa dessas revistas de moda, tipo, eu não lembro qual que é agora, se foi na Vogue que eles lançaram, não tenho certeza. Eles lançaram uma pulseirinha, que na verdade era um beacon. E aí o que eles falam? Ah, põe essa pulseirinha no seu filho e baixa nosso aplicativo. Aí o que acontece? Quando o filho se afasta muito da mãe, ele consegue descobrir que a criança se perdeu. Então ele já avisa pra você, olha, seu filho está se afastando. Toma cuidado com ele e tal. Então essa é só uma das possibilidades que dá para fazer. Peraí. Paulo Henrique e o Aldo está. Rastreador de filho, exatamente, dá para fazer isso. Mas coisas que já existem, é rastreador de mala no aeroporto. Você coloca um beacon na sua mala do aeroporto e quando a mala está chegando na esteira, você é notificado também. Isso tudo já está existindo, o pessoal já está começando a fazer isso. Esse ano no VTEX Day nós fizemos uma experiência de beacon. A gente colocou um beacon para o pessoal de uma bandeira de cartão de crédito e o aplicativo VTEX Day mandou as notificações para eles. Só que a gente não divulgou muito que tinha que estar com o Bluetooth ligado justamente para sentir isso do mercado mesmo, para sentir se o pessoal liga o Bluetooth ou se eles realmente deixam desligado. Algumas pessoas vieram para mim e falaram: pô, Caio, legal, ganhei uma notificação e tal. Outras pessoas nem perceberam, justamente porque não ligaram o Bluetooth. Esse é um dos problemas do Beacon. Tá. Bom, acho que o pessoal conseguiu ver o vídeo da Nivea aí. Se vocês viram, se vocês gostaram do exemplo. Vladimir, esse fica perigoso. Começa a ficar. Legal, Gabriela.
Isso do Beacon é uma coisa que está engatinhando lá fora ainda, tem muito pouca coisa ainda, mas é uma coisa que para os próximos anos o pessoal está apostando muito nessa tecnologia. Então, quem quiser mais conhecer mais sobre Beacon, depois pode escrever para a gente bastante gostar muito desse assunto, então quem quiser pode mandar para a gente, tá? Vou passar aqui então de assunto, tá? O próximo que vai falar, o próximo assunto vai ser o Fernando, que está aqui comigo, tá? Então, Daniela, esse é o problema mesmo, por causa da bateria. Ainda mais que a bateria hoje é o grande limitante dos smartphones, né? Tá, então vou passar aqui para o Fernando continuar a próxima parte. Pessoal, boa tarde. Eu vou falar um pouco, seja B-Mobile. O que seria esse B-Mobile? É o quê? Seja Mobile. Durante o RISC 2014, era unânime. Todas as conferências que a gente participou, estando falando a relevância que o mobile tem hoje. Tanto em o pessoal passatempo, como em compra, tudo mais. E o que estava mostrando? Pelo menos nos Estados Unidos, alguns estudos estavam mostrando que 50% do tráfego direto para a loja já vinha de mobile. Não só de smartphone, mas também como tablet, entre outras coisas. Sobre a Bitcoin, legal. Aí, alguns estudos na convenção do RISC de 2014 mostraram que o valor de compras a partir de dispositivos móveis aumentaram de 30% a conversão quando utilizam aplicativos nativos. Ou seja, o pessoal tem que ter um. Por mais que o pessoal invista bastante no e-commerce, na plataforma, assim, no PC, no computador em si, o pessoal tem que começar a investir muito em responsivo. Ou seja, o pessoal passa muito tempo em trânsito, ainda mais assim, em cidades grandes, que o pessoal passa muito tempo em trânsito, é um meio de. É um meio do pessoal passar o tempo, entre outras coisas. E outro ponto que eu queria comentar seria sobre os aplicativos. Porém, eu vou passar um slide aqui. Aqui a gente tem um slide falando sobre o e-commerce no Brasil, em volumes transacionais. Porém, hoje teve um relatório novo do Ebit que passou. Isso daqui não está atualizado de hoje. Hoje chegou um relatório novo. Mas mostra que em janeiro de 2010 não tinha nada de conversão e foi aumentando gradativamente. Hoje a gente teve uma. Relatório novo do Ebit que foi divulgado hoje, então foi um pouco depois da gente finalizar a apresentação. Exatamente. Em junho de 2014 teve um aumento de 7% o share e-commerce transacional no mobile. Então é uma coisa que está crescendo muito, não só lá fora, mas como aqui no Brasil também, o cada vez mais importante o. Sim, Luiz Alberto, Sim, exatamente. Luiz Alberto, vai aumentar muito. Porém, o que eu ia comentar é que assim, já mostra, tem uma tendência que não só mais para mobile como smartphone, desculpa, como smartphone, mas sim para tablet. Hoje o mercado no Brasil, isso apresenta que 60% já usa o tablet em vez do mobile. Isso assim, 60% 60% usa tablet e 40% só usa o smartphone. Mas está crescendo muito. É, o 7% é o total de 2014. Isso apurado hoje. O caso do tablet é um caso bem legal, que o tablet é um dispositivo que está gerando muita conversão para as lojas, porque principalmente lojas do segmento feminino, cosméticos, acessórios, porque tem um estudo que diz que as mulheres passam muito tempo no iPad. E não estou sendo machista, estou comentando o estudo, tá bom? Que quando elas vão dormir, antes de dormir, elas pegam o iPad e começam a fuçar nas lojas. E como ele não é pesado, que nem um notebook, que nem um computador que você precisa ligar, todo o trabalho, não. Você compra direto pelo iPad. É muito rápido, é muito leve, é muito prático. Então, muita gente está investindo muito no iPad, porque antigamente falava só pro seu tablet, pro seu, desculpa, pro seu site se adaptar ao smartphone, mas hoje em dia já é uma tendência muito forte lá fora de ter sites exclusivos para tablet, totalmente adaptados, tá? Totalmente adaptados. Não vi isso demais. O quê?
Então, o tablet é uma coisa que você não pode desperdiçar. É, tem que estar bem mesmo focado no tablet, no smartphone, porque é um dispositivo muito importante para essa conversão. Tem alguma pergunta aí? Alguém tem alguma pergunta aqui? Não, não tem Não, não nada tem. demais nessa questão específica. Tá. Bom, pessoal, vou passar um outro slide aqui que a gente comenta. Que tem que ter um. A gente pegou dois cases aqui só para ilustrar, que é assim, o responsivo. Essas duas lojas ele tem a home responsiva, todas as páginas são responsivas, ou seja, facilita muito mais a compra do seu usuário final. E no outro slide eu vou mostrar. Ah, deixa eu falar na outra. É só fazer uma analogia ao tablet, que também é importante, claro, ter o site adaptado ao mobile, ao smartphone. Então você pode ver que esse site, que é uma loja de colchões, que é a cliente Vetex, por sinal, que é a Coppel, você pode ver que o layout dela é totalmente adaptado ao smartphone. E do outro lado já é a parte de checkout. A gente colocou um mockup de um Android, de um smartphone, de um iPad, desculpa, de um iPhone, só para mostrar que ele funciona nos dois. E tem todo um estudo de usabilidade nos dispositivos, nos sites responsivos. Por exemplo, Botão de olha compra. como interessante na imagem do lado direito a posição do botão de finalizar a compra. Olha onde ele está, que ele está bem próximo ao dedão ali. Então, qualquer esbarrada que você der, Você você desce. já finaliza uma compra, né? Então, é uma coisa que é bem estudada, é bem pensada, não está ali por acaso, tá? Ah, sobre a porcentagem. Tá. João, você continua conversando com ele aí, por favor, sobre a porcentagem? Então, isso é uma coisa que já muito lá fora é muito difundida. É obrigação você ter um site responsivo se você quiser vender hoje em dia muito, É, tá? se você pensar que assim, o percentual da população brasileira que tem acesso à internet hoje, o acesso direto primeiro é o smartphone, então isso daí tem que começar a levar ao caso. Aqui eu vou passar outro slide que eu tinha comentado, que o cara te pediu para voltar, que são os aplicativos. Esse também é uma outra tendência que, em vez de ter só o site responsivo, você também pode ter um aplicativo nativo de Android, de iPhone da sua loja. Claro, esse é um investimento bastante alto se você quiser ter uma coisa nativa própria. Mas essa foto a gente até tirou lá do Iris da conferência, eu não sei se vocês conseguem ler, mas ela diz que quem usa o app nativo. Aumenta Pode falar. Aumenta 30% da sua conversão do que você compraria pelo responsivo, porque, pô, para você já ter o app nativo, você já baixou, já conhece a loja, tudo mais. Então, claro, mas é um investimento um pouco alto para você fazer no comecinho. Então, muita loja consolidada que já acaba caindo nesse ramo dos aplicativos diretos, a nativos. Aqui no canto, tem uma loja brasileira que é a Pet Love, que é uma loja da Vetex que já tem um aplicativo mobile nativo de iPhone e de Android também, Ó, tá? Vladimir, respondendo a sua pergunta, sim, é seguro comprar pelo smartphone. É a mesma coisa que você estivesse comprando no seu notebook ou no seu computador de mesa. Exato, o Vladimir. Sim, claro. Luiz, sim, com certeza. 30%, depende como que é o seu ticket médio, o seu faturamento mensal, você aumentar 30% só por ter um aplicativo, isso tem que levar em conta, sim. Vladimir, só respondendo a sua pergunta, se é seguro comprar, sim, é seguro porque abrindo pelos browsers dos smartphones, é a mesma coisa que você abrisse pelo seu desktop, pelo seu Chrome do desktop, pelo seu Internet Explorer. Então é a mesma solução. Ela só está adaptada para aparecer mais bonitinha na tela, mais fácil de ver, tá bom? Qual o investimento, Alan, que você pergunta nesse caso? De aplicativos ou Os dois, dois? tá. São muitos custos de agências, Alan, mas para fazer uma aplicação nativa de iPhone e Android não é muito barato. Deve sair por volta dos seus 25 mil Em reais, torno de acima de 20 mil tá? reais para fazer um responsivo e um aplicativo. Não, os aplicativos sim, você consegue por uns 25 mil reais, dá para procurar. Sobre o antivírus do computador, não, na verdade não é ele que vai garantir a sua segurança da transação, tá? E é muito legal falar que no caso do iPhone, por exemplo, ele é um dispositivo totalmente livre de spywares e vírus. Então, se estiver preocupado com alguma coisa de alguém te hackear durante a compra, isso seria só se a loja fosse fraudulenta mesmo, tá?
lojas confiáveis mesmo, você não encontra nenhum problema desse tipo, tá? Uma pergunta aqui, deixa eu ver, peraí. Sim, tem muita gente que ainda tem receio de comprar, mas esse percentual está diminuindo bastante. Você pode ver pelo gráfico do EBIT o quanto já está aumentando a taxa de share do mobile commerce no Brasil, tá? É crescente, é gradativo, mas está melhorando essa situação. A gente espera que ela aumente mais ainda, como é nos países da Europa e da América do Norte. Tá? Alguém com mais alguma pergunta aqui? Deixa eu ver o que torna um site confiável. Vladimir, então, tem várias coisas que possam ser um site confiável. Seja o selo de segurança que você tem contratado, se a página já tem como que é o nome? Um script de segurança, como um SSL contratado. Coisas desse tipo que garante a segurança da página, tá? Mas tem que ver se o site é confiável. Você tem que pesquisar no Reclame Aqui, pesquisar outras fontes, porque pode ser que a loja seja toda bonitinha, homologada, só que no final o pagamento transfere os dados para outro valor, para outra conta, para outra coisa do tipo. Então, depende muito. O Vladimir, até o próprio EBIT, ele classifica as lojas como prata, ouro, entre outras coisas. Isso pode te facilitar para mostrar a segurança que tem. Boa tarde. Então, ainda depende muito do seu segmento, tá bom? Depende muito do segmento que o pessoal compra. Essa loja, por exemplo, você consegue fazer uma assinatura de ração para o seu cachorro. Então, todo mês você recebe. Você tem uma assinada, você recebe a mercadoria. Depende muito do seu nicho. Assinatura de vinho é um bastante rentável, por exemplo. Tá? Bom, mais alguma coisa de mobile, de aplicativos? Responsivo, não? Pessoal, a gente vai mudar agora o tópico. Aí, o que acontece no IRCE? No IRCE tem 2 dias que são 2 dias extras de evento, que são dias que acontecem os workshops meio paralelos, que não é todo mundo que acaba assistindo. E lá a gente viu algumas coisas diferentes que ficam um pouco longe do público em geral. É só comentar rapidinho com vocês o que foi esse caso aí. Oi? É que esse caso foi da uma loja de roupas, chama Mod Cloth. O CEO dessa loja fez uma palestra lá no dia e mostrou para ele como que ele aumentou a conversão dele no mobile e tudo mais. O que que eles fizeram para converter, para aumentar a conversão? Primeiro, eles criaram um aplicativo de iPhone que nada mais é do que um Tinder de roupa deles. Então, o que que eles fizeram? Colocaram uma roupa, o pessoal via, gostava ou não gostava da roupa. Gostavam ou não gostavam da roupa. E as roupas mais votadas, de fato, viravam produtos nessa loja. Então eles acabaram não fazendo as roupas que não deram muito resultado e acabaram fazendo as que deram mais resultado. Isso é uma maneira muito interessante que aumentou muito o conhecimento dessa loja. E aí hoje, o que eles têm de diferencial que é bem legal? Foi criado por eles, que é o Style Gallery. O que que é isso? Como toda dificuldade de loja de moda que a gente tem, essa loja ela criou um pluginzinho que nada mais faz do que você compra a roupa e manda uma foto sua vestindo a roupa. Eu não sei ao certo o que eles oferecem de troco para você mandar uma foto dessa para eles, tá bom? Mas acontece que é muito importante, principalmente para moda, porque você compra uma roupa e você vê só o modelo vestindo a roupa lá em cima. Quando as pessoas mais normais vestindo a roupa, Passa mais credibilidade, a pessoa tem uma aceitação. isso passa mais credibilidade, você vê como uma pessoa que se veste como você, tem os reviews das pessoas. Então isso foi uma coisa que alavancou muito a venda deles e pelo que o cara falou, diminuiu muito a logística reversa dele, porque poucas pessoas precisavam devolver as roupas porque não serviam mais. Elas já viam antes o que ficaria bom nelas. Então, isso foi um caso que ele mostrou lá pra gente bem no primeiro dia do IRCE, um dia que quase ninguém vai, que foi um workshop bem paralelo mesmo. Então foi um caso bem legal que a gente resolveu trazer aqui, porque a gente não viu, ninguém ficou comentando sobre ele ainda aqui, tá? Tem uma pergunta aqui, deixa eu ver, peraí. Docinho. Tá, pessoal. A gente vai falar um pouco agora sobre Já o IP? GeoIP. Nada mais é do que
já nada mais é do que a sua geolocalização a partir do seu IP. Então, por exemplo, como que o Google Maps sabe onde você está agora se você abrir no desktop? Ele faz uma decodificação, ele vê que o seu IP do seu computador é o IP tal e sabe, ah, esse IP está em São Paulo. Então, a partir daí, ele consegue te descobrir mais a fundo, chegando a nível de rua. Tá? É. E o que o GeoIP é importante? Porque a gente vive num país muito grande. O Brasil, ele é gigantesco. Ele tem cidades que tem clima muito frio e cidades que tem clima muito quente o ano inteiro. Então, pô, como é que você vai querer ter uma loja e vai oferecer ar-condicionado para os seus clientes na home page se está muito frio para uns e muito calor para outros? Então, o legal é que com o GeoIP você consegue segmentar esses caras. Então, pô, tá frio para uns, vamos oferecer aquecedor para eles. Tá. Vamos dar um exemplo assim: todo o tráfego que viesse do sul, você consegue, em vez de você oferecer um ar-condicionado, você oferece um climatizador. E o pessoal que veio da Bahia, que estava mais calor, a temperatura está diferente, você conseguiria oferecer o um ar-condicionado. Ou seja, através do IP do computador, você consegue diferenciar. Não só de IP, como. Não, quer dizer, desculpa, não só assim, mostrei as duas regiões bem mais diferenciados, mas como a própria cidade, se tivesse um feriado numa cidade referente ao aniversário da cidade e tudo mais, se você já tiver um estudo, você consegue direcionar. Tipo, se tivesse um feriado sobre aniversário, o que eu posso dizer? Aniversário da cidade. É, o aniversário da cidade, está tendo uma exposição, se você sabe que está tendo uma exposição agropecuária e sua loja é de sapatos ou alguma coisa. Você sabe que você direcionar que vai ter bota na home de todo da onde que vem aquele tráfego. Alan, já IP pode usar na antifraude? Não, na verdade o Não. antifraude analisa mais coisas, analisa esse número do cartão para aquele endereço de compra, esse número do cartão para aquele valor. Então não é, o GeoIP não é bem esse caso, tá? O GIP seria para mostrar os produtos, tipo, seria uma é um mostrário de produtos referente ao tráfego que está vindo. Já disso daí seria o antifraude mesmo, a localização. Isso é uma análise, é uma ferramenta do pessoal de antifraude que usa. É, um IP fraudador, até poderia ser, mas o cara que frauda bem, ele pode usar uns esquemas para mascarar o IP, tá? Então não é uma coisa que é bem determinante para antifraude com IP, tá? Gente, não, ainda não temos nativos aqui na VTEX o GeoIP, mas você consegue fazer como você faz com as UTMs, sabe? Você consegue fazer um plugin que chaveie as coleções como você faz com UTMs aqui na VTEX, só que a gente não tem esse plugin aqui, você tem que fazer externo mesmo, tá? Só um caso que foi nessa mesma conferência paralela que a gente viu, que foi um caso de GeoIP, que foi o caso dessa loja, ela chama West Music. É uma loja americana de instrumentos musicais, que o CEO foi lá, contou toda a história da empresa e o que eles fizeram de legal com o GeoIP. Teve uma cidadezinha no Colorado que tem uma banda de metais. Bandas de metais são essas bandas de colégio americano que tem cornetas, tem dançarinas, tem tuba, então é uma banda de metais mesmo. Que isso é? Essa banda ganhou a competição nacional de bandinhas de colégio, assim. Bandeiras de colégio e tudo Isso. mais. E aqui fizeram uma oferta só para os moradores dessa cidade comprar instrumentos com 50, 60% de desconto. Então foi uma ação que bombou a cidade, porque a cidade estava com o espírito da música, estava muito feliz que eles ganharam a competição e acabaram ganhando desconto para todas as cidades de instrumentos. É, segundo ele fez um acordo com a Secretaria de Educação lá, de Cultura, e aí o que que ele fez? Ele alavancou as vendas e incentivou a cultura para o pessoal. Esse foi só um exemplozinho de uso que a gente viu lá. Mas o que a gente falou de ar-condicionado e aquecedor é uma coisa que está bem real na nossa frente mesmo, tá? Próximo slide. Tá, não tá carregando? Ah, tá sim. Tá. Desculpa, vou mudar aqui. A gente vai falar agora sobre. Aí. Fecha para o Sul, mas a gente traz ali. O que tá acontecendo? Ah. Desculpa, só deixa eu só voltar aqui. Pessoal, a gente vai falar agora sobre social networks. Que também era um tema muito divulgado lá, juntamente do mobile, dos tablets. Social networks estava muito presente em todas as palestras. Então, tanto que tinha uma sala um dia que só falava sobre isso. Por exemplo, tinha um cara lá de uma loja dele, a loja dele chamava Ranger Up.
Esse cara tava se gabando muito porque os fãs dele eram mais ativos que os fãs da Nike no Facebook. Ele tinha menos fãs que a Nike, só que a porcentagem de fãs ativos era mais que o dobro da Nike. Ele tava lá se vangloriando dos memes que ele faz para atrair os clientes e tudo mais. Mas social networks era uma coisa que estava muito na moda lá, tá? Todo mundo tava falando com isso, sobre isso lá. A gente só tem aqui um gráfico que a gente pegou para mostrar o número de usuários das redes sociais. A gente duvida um pouco desse número do Google Plus porque acho que estão contando usuários de Gmail e deram eles como Google Plus porque tem muitos usuários. Mas você vê que o Facebook continua massacrando com muito mais usuário. Só que tem um estudo que mostra que até 2017 o Facebook vai perder cerca de 30% de seus usuários. O que hoje já vem acontecendo com os mais jovens. Os mais jovens hoje em dia eles nem entram muito mais no Facebook. Eles já estão migrando para outras coisas como WhatsApp, Instagram e por fim o Snapchat, que também está bem na moda. Tanto que não é por acaso que eles compraram o WhatsApp e o Instagram, principalmente quando perder a base ativa deles. Tá? Aí a gente, pô, fica pensando nisso, pô, vamos fugir um pouco do óbvio, em vez de focar no Facebook apenas, tentar fazer uma coisa legal. Pô, não sei, usar um Snapchat talvez, fazer um cupom que. Só para falar do Snapchat, para quem não conhece o Snapchat antes, quando eu sair falando, ele é um aplicativo que você tira foto, manda para os seus amigos e os seus amigos veem essa foto por um tempo determinado. Ou seja, manda uma foto minha para o Fernando e fala assim: ah, Fernando, minha foto fica ativa por 10 segundos só. Quando o Fernando clicar na foto, depois de 10 segundos ela é destruída, ele nunca mais vê a foto. Aí você pode falar assim: ah, o Fernando tirou print screen da sua foto. Tirou, mas eu recebo aviso. O Snapchat me fala assim: Caio, o Fernando está copiando sua foto. Aí eu me acerto com o Fernando depois. Mas ele me avisa. Então é uma mídia que está crescendo bastante. A gente colocou esses dados ali do. E nesse caso que o Caio comentou, a gente voltando um pouco para o e-commerce, o que que a gente pensa, assim, pensando um pouco fora da caixa, que é interessante, o que que você pode fazer? Você tem um Snapchat da sua loja, você faz uma foto de um vestido novo, de um produto novo que vai ser lançamento, você coloca o número cupom de desconto nisso e você consegue direcionar o tempo de 15, 10 segundos. Ou seja, para toda a sua base de que você tiver de contato no Snapchat, você manda essa foto com esse cupom. Se a pessoa conseguir ela pegar, adicionar, e fica legal, porque começa a pessoa sempre olhar e querer copiar o seu código cupom para finalizar a compra. E uma coisa também, eu estou vendo que vocês estão falando sobre o Pinterest ali no chat. O Pinterest é uma rede social bem mais feminina, tá? Cerca de 80, 70% dos usuários são mulheres. Então, se você tiver uma loja de roupas femininas, calçados, alguma outra coisa mais feminina, é bem interessante trabalhar essa mídia, tá? Como o Snapchat está no Brasil, sim, temos bastante usuários já. Esses números que a gente mostrou aí do mercado americano. Os brasileiros já estão ficando próximos, já está cerca de 50% dos estudantes. Está uma coisa que está bem difundida mesmo, tá? Facebook manipula. Não, o Wesley não manipula, não. Ele tem um algoritmo complexo que vê a relevância dos posts que estão na timeline e faz eles aparecerem. Mas o que aconteceu nessa época da Copa foi que o algoritmo estava meio falho. Não sei se vocês perceberam que tinha post de dia anterior ao jogo que estava aparecendo no outro dia. Isso aconteceu muito, muita gente reclamou sobre o algoritmo do Facebook nesses tempos, tá? Mas Mas ele não não manipula, não. manipula, não. Um ponto interessante que a gente queria comentar. Bruno, a rede social. Isso, é Pinterest, exato. É isso mesmo. Okay. Um ponto que a gente queria comentar, isso é uma análise de fora, isso reflete no Brasil. O YouTube é o que menos perde relevância ao tráfego das demais mídias sociais que a gente tem hoje no, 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 na atualidade. E uma coisa que a gente viu, isso lá, seria a pessoa. Isso está em beta lá, mas acredito que logo mais vai estar no mercado. Do consumidor final conseguir comprar peças de roupa ou qualquer outro objeto pelo YouTube.
Isso, basicamente, o que eles fizeram lá? Tem uma empresa que ela fez um negócio que é o seguinte: você tem um vídeo de uma peça de roupa ou de um eletrônico, aí enquanto você vai vendo o vídeo, ele coloca um botão assim: compre aqui, compre aqui. A hora que você clica e você compra direto no vídeo, sem ter que sair do vídeo, abrir um site externo e comprar. Não, você fecha a compra pelo vídeo. Isso é uma coisa bem legal que a gente viu lá em beta. A gente está procurando o demo deles para mostrar para vocês, só que eles não liberaram para a gente. É, o pessoal lá estava meio chato com isso. A menina mostrou bem escondido pra gente, isso daí que a gente ficou enchendo muito ela. A gente realmente duvidou, falou, pô, como é que eu vou comprar pelo vídeo sem passar pelo checkout? Que é isso? Então, como está em beta lá, mas que a gente comentou, logo tá vindo para, logo vai chegar no, nos Estados Unidos, e isso com certeza também vai vir para o Brasil maciçamente, porque o YouTube é um canal de comunicação. Então, vale a pena, é uma mídia que é bem legal de se trabalhar, uma mídia que gera bastante relevância para os resultados de busca, então. Talvez revisar seu produto com vídeos, mostrando vídeos institucionais do produto, coisa do tipo, uma coisa bem interessante de trabalhar, tá? Porque gera relevância. E pouca gente faz isso aqui, tá? Uma outra Passa o ferramenta. checkout aí. É, desculpa, mas não entendi. Passa o checkout no YouTube. Fernando, então, pelo que ela mostrou pra gente, é dentro do vídeo, dentro do Embedded. Eles têm um pluginzinho que entra em cima do vídeo. Então, quando você clica, ele abre esse plugin. Então, por isso que tá meio em beta, meio ainda discutido, tá? Você passa o checkout é dentro do vídeo, desse quadradinho que passa o vídeo. O checkout vai estar dentro mesmo. É. Uma outra coisa que está. Uma outra ferramenta que isso daqui já está, só que a Amazon já está usando, é você comprar direto no Twitter. Eu vou passar um vídeo para vocês de uma compra direto no Twitter. O que que é? A pessoa só fazer o twittar e ela já consegue colocar o produto direto no carrinho da Amazon. Isso é uma tecnologia que a Amazon também desenvolveu nesse começo do ano, que você associa sua conta ao seu Twitter e eles põem uma promoção no Twitter deles assim, tal produto com tantos por cento de desconto. Aí você simplesmente retuita isso e você entra na Amazon e já tá o produto lá no seu carrinho, tá? É, esse link do vídeo aí que o Fernando colocou para vocês. Assiste esse vídeo, é bem legalzinho, vai mostrar mais ou menos o que a gente falou sobre isso, Sobre o tá? Twitter. A gente vai dando um play aqui em paralelo, só pra você, pra saber onde, pra comentar com vocês. Isso. Então aqui no vídeo eles vão mostrar toda uma introdução do Amazon Cart, que é o produto deles, com os usuários comprando o produto, claro, tem uma É, ó, relaçãozinha. vai ter uma enrolação, o pessoal tá lá no café, tudo mais, tá vendo o Twitter dele. Aí ele vê o produto que ele acha interessante, aí vai mostrar. Tipo, ele não pode esperar, colocar a hashtag Amazon Card, automaticamente esse produto vai na conta dele da Amazon. Aí ele mostra o que acontece, o pessoal no cotidiano. Isso mostra aquilo que eu comentei, que é seja mobile. O pessoal passa mais tempo no celular, mais tempo no celular do que assistindo uma TV e outras coisas. Exatamente. Hoje já é convenção que o tempo que você passa na frente do celular é maior que o tempo que você passa na frente da TV. E aí mostra aquela menina fazendo a compra no tablet, que a gente tinha comentado que é a maior. Exatamente. É, você vê que é interessante esse caso da TV e do celular, porque, pô, quando você está vendo a TV, você está com o celular na mão. Então, você está fazendo as duas coisas ao mesmo tempo. Então, o tempo com a TV, você está aqui com o seu mobile na mão. Atendimento via WhatsApp, deixa eu ver. Só um minuto Só um que minutinho aqui, pessoal. Desculpe uma pergunta aqui tem que uma pergunta eu que a gente não viu. acabou se perdendo. Atendimento sobre WhatsApp, sim, é uma coisa bem legal. Roberta, desculpa, a gente acabou perdendo essa pergunta, porque a gente foi puxar via para o vídeo, tá? Atendimento via WhatsApp é uma coisa bem legal. Tá? Eu vejo poucas lojas fazendo isso no Brasil, mas a gente vê que o WhatsApp está sendo usado já para outras finalidades. Por exemplo, a Folha de São Paulo tem um WhatsApp que você pode mandar uma notícia para eles já, via WhatsApp. Em vez de passar um e-mail, passar um tweet, postar no Facebook, não. Já estão aceitando mensagem do WhatsApp. Isso tem um número que é só para isso, hoje em dia, tá? E Então. Roberto, se você pensar em fidelização do seu cliente, é bem interessante. Porque ele, em vez de entrar num saque e tudo mais, ele está com alguma reclamação, ele tem no seu WhatsApp, você responde para ele automaticamente. Ou seja, parece que é uma pessoa. Parece não, é uma pessoa que está tendo aquele atendimento diferenciado e tudo mais. Exato, porque o WhatsApp, se você não deixar o tempo que foi visto, a última hora da mensagem, então é uma coisa que ainda gera mais, pô,
ele vê o WhatsApp mesmo. Então, pô, dá um carinho diferente, sabe, pro seu cliente. É uma coisa legal. Bem legal você pensar isso sim, viu, Roberta? Vale a pena ter isso. É bem prático, na verdade, né? Porque você tá com seu celular na mão, você não precisa instalar nada mais do que você já tem. É só ter um número de celular que você vai ser dedicado ao atendimento. Sem mistério, tá? Tá. Pessoal, a gente vai agora falar sobre um outro case de sucesso que foi comentado muito lá. A Mariana que vai comentar agora. A Mariana tá um pouco quietinha aqui, mas ela vai falar um É, pouco desse último mas eu tô case. aqui do lado, pessoal. Vou passar um slide aqui. A gente vai falar agora de um caso que é o Chubbs. Se vocês quiserem acessar o site deles, é chubbshorts.com. Esse é um site muito legal e é um case de sucesso que mostra como que o uso da social media pode incrementar os resultados da sua loja virtual. No caso desses caras, eles conseguiram se diferenciar muito da concorrência, tornar um público bastante fiel e trazer milhares de acessos a eles. A palestra deles foi super legal, eram os donos que estavam lá. Eles são super novos, eles estavam com esses shorts que vocês estão vendo aí no slide, o que foi super legal e bem diferente do resto, né? Todo mundo de roupa social, etc. E estavam os donos lá da loja com esses shorts, foi super E legal. esse shortinho não é um shorts, é um shortinho, É é um shortinho, minúsculo. dá dois palmos acima do joelho e fluorescente também, não é? Exatamente, foi super legal, porque quando a gente entrou no auditório, a gente não tinha certeza do que seria a palestra e nos deparamos com aqueles caras lá, então foi super legal para a parte de marketing, inclusive lá dentro do próprio evento, né? Se você pensar que no estava todo mundo de calça social. E pega dois caras que você fala assim, cara, esses dois caras com shorts no palco. Exatamente. Agora, para explicar um pouquinho para vocês o que que é a marca. Eles são uma marca de shorts masculinos, eles souberam identificar as particularidades, eles reconheceram o público-alvo e utilizaram a criatividade para construir um império no e-commerce. Sua popularidade é bastante agressiva lá nos Estados Unidos. E aí são diversas as razões que trouxeram essa popularidade para ele. Um aspecto de muito impacto nisso foi a imagem da marca. Eles souberam trabalhar muito com isso e a mensagem que eles passam para todo mundo é de um estilo informal e divertido, que é muitíssimo divulgado pelo website. Os seus tweets, eles com hashtags, eles são sempre muito compartilhados, porque eles, por exemplo, usam frases diferentes do usual. Eles deixam de usar o normal curta e compartilha e usam termos originais, como compartilhe se você odeia calças, por exemplo. O que é muito mais legal do que as frases que todas as outras lojas usam, né? Outro aspecto importante para eles é que eles conseguiram identificar o mercado-alvo e trabalharam muito em cima disso. E aí eles conseguiram engajar esse pessoal da maneira efetiva e de modo apropriado. Então, o que que eles perceberam? De acordo com seus estudos, eles apontaram para os estudantes de colégios que buscavam uma vida divertida e diferente. E assim que eles conseguiram identificar isso, eles focaram todos os esforços de marketing nesse mercado e passaram a colocar imagens divertidas nas redes sociais, sempre mostrando a vida que o seu público gostaria de possuir, o que é muito legal. Então, isso fez com que eles tivessem milhares de seguidores no Facebook, no Twitter, no Instagram, e a marca não apenas posta imagens e vídeos legais, mas eles também estimulam os clientes a postarem as fotos e os vídeos usando os produtos Chubbs, sempre com hashtags específicas que possuem milhares de visualizações. Essa ação é sempre muito legal porque pode fazer com que o seu produto se torne viral na internet, o que acontece com frequência com eles, especificamente porque eles têm sempre shorts muito diferentes e as fotos estão sempre bombando por aí. Então, se vocês entrarem no site, que é chubbshorts.com, vocês vão ver vários exemplos disso e como que eles usam o marketing e as redes sociais a favor deles. Então, só para complementar, através das redes sociais eles conseguiram se diferenciar muito da concorrência norte-americana, que não é pequena, vocês sabem que é muito mais agressiva do que aqui no Brasil, e eles conseguiram se colocar à frente das outras empresas que não oferecem nada mais que o usual. E é por isso que eles estavam lá no IRCE fazendo, mostrando o case deles para milhares de pessoas. Tá bom? Então, eu estou vendo aqui a pergunta da Daniele, como engajar os clientes e mandar fotos com os produtos da marca no Instagram? É só você fazer umas ações de marketing que estimulem eles a usarem os seus produtos e enviarem os produtos. No caso do Chames, eles criaram hashtags diferentes, frases diferentes e passaram a estimular muito isso. Então, eles estão sempre conseguindo fazer com que vários clientes postem suas fotos lá e os clientes ficam felizes quando aparece a foto deles lá, porque é sempre muito visualizado. Sim, Daniela. E, opa, desculpa, não sei se podemos opinar aqui. Sim, pode sim, Gustavo. Por favor, pode opinar sim.
É, exatamente, como a Mariana falou, esse tipo de e-commerce de nicho é bem difícil de você sobressair, ainda mais porque você pensa que você está num nicho muito pequeno. Só que esses caras eram monstruosos, eles eram muito populares lá. A hora que saíram da apresentação deles, tinha fila de gente para falar só com eles, para tirar foto com eles. Inacreditável no evento que tinha um monte de gente famosa. É, Pra você ter uma exatamente. ideia, o criador da Wikipedia era um palestrante lá. Então, pô, essa molecada de shorts, Shorts shortinho curto e de um cor-de-rosa. tom cor-de-rosa. Eles estavam fazendo muito mais sucesso do que qualquer CEO de empresas grandes de tecnologia lá. E eu tô vendo aqui a pergunta do Vladimir, que ele tem dúvidas que venda. Olha, eu não sei em outros sites, mas no Chubbs eles vendem muito. Eles são líderes do nicho deles lá e é muito sucesso. Tanto que as pessoas ficam muito felizes quando aparece a foto delas no site, porque todo mundo quer ser visto usando um shortinho Chubbs. É, o Carolina tem, o Carolina, desculpa, tem muita estratégia pra fazer isso. Tem gente que por exemplo, se fosse o Chubbs aqui no Brasil, talvez mandasse umas bermudas para uns caras famosos, tipo Caio Castro, uns caras desse tipo, e torcer para que eles postem no Instagram. Ou talvez tentar uma coisa nova, investir numa propaganda legal, criar um vídeo viral, uma coisa que ia fazer bombar a marca. É, É, o exato. que o Caio comentou é interessante, você ia pegar uma pessoa famosa, só que lá eles não focam na pessoa famosa, é uma pessoa normal, estudante, Exatamente. que assim, ele compartilha, pô, o amigo dele na faculdade vai ver, vai comprar um shorts para querer aparecer no site, é um viral mesmo. É, eu acho que tem dois pontos muito importantes na estratégia do Chubbs. Primeiro, trabalhar a imagem da marca. Eles trabalharam muito essa imagem da marca, mostrando que é um estilo informal, divertido, compartilhando hashtags diferentes, igual a que eu comentei, que é compartilhe se você odeia calças. Isso é um marketing muito legal. E também identificar muito bem qual é o seu público-alvo. Como eles perceberam que o público são os estudantes de colégios, que queriam ter uma vida divertida e diferente, eles passaram isso para o produto e usaram sempre na estratégia de marketing. Então é por isso que é tão bem, eles têm um resultado tão bom, porque eles souberam mirar muito bem em quem que estava sendo aquela estratégia de marketing, tá? É, o cara, outra coisa que o pessoal fez, que é um case que não tá aqui, não foi no isso que a gente viu, mas a gente tem conhecimento dele, tem uma loja de móveis que se chama IKEA. IKEA, não sei. Aqui IKEA, é. pode ser uma loja que tem lá na Europa. O que que eles fizeram? Eles montaram uma loja dentro do Twitter. Como que do Twitter não, do Instagram. Como que eles fizeram isso? Eles tiraram fotos de cômodos e marcaram cada cômodo como um perfil do Instagram que remete a um produto na loja. Então, quando você clicava na cama da foto, abria a página do produto da cama. Então lá tinha várias fotos da cama e um link direto para você comprar no site. Então, pô, são coisas assim que ninguém nunca tinha pensado que fortalece a sua marca, que trazem a mídia, trazem gente para você. Então. Se você pensar que assim no Brasil tipo, é sedento de inovação, tudo que você fazer sobre fidelização ao marketing e fazer um tráfego interessante para sua loja é válido. É isso aí, a gente tem até conhecimento de lojas de cidades pequenas com poucos habitantes que estimulam as suas consumidoras a postar foto delas mesmas no Instagram ou então ir na própria loja tirar fotos. E é super legal porque todo mundo se conhece, vê a foto da amiga lá comprando, quer usar também, quer ir lá sair na foto, vai, traz muito marketing positivo para a loja e sem muito gasto. Isso que é o mais legal. Como cada vez o marketing está muito caro no Google, CPC, etc. É muito legal pensar nesse tipo de coisa para trazer Alternativa. marketing espontâneo e não ter que ficar gastando com isso. Albert, com RFID a gente não viu nada não. A gente, é até engraçado você falar isso, a gente tem uma experiência no VTEX Day sobre RFID, que basicamente era você recebia um crachá na entrada do evento e esse crachá tinha suas informações, como nome, e-mail. E quando você passava perto do RFID, ele te mostrava na TV, bem-vindo Caio, bem-vindo Fernando. Era uma experiência que a gente tinha lá no VTEX Day. Só que lá no IRS mesmo ninguém está fazendo isso não, tá? Não sei se ficou um pouco obsoleto ou se não teve muita prática, tá? Mas lá eles não estavam usando muita coisa não. É, eles não deram tanta importância, a gente não sabe qual foi o motivo, mas a gente trouxe para o VTEX Day aqui, esse ano. Living Social, Wesley, eu vou ficar te devendo essa. Não tenho muitas informações, tá? Exatamente, Albert, RFID e NFC, mas tem o plano da proximidade, porque o plano da RFID é que você tinha que estar a menos de 2 metros do sensor. Diferente do beacon, no caso, que o beacon ele alcança até 80 metros. Então, se você está a 80 metros de distância, você consegue notificar o cara, saber que ele está ali.
Aí você pode falar, não, mas como é que eu vou fazer um pagamento mobile com Beacon? O PayPal já tem um dispositivo de pagamento mobile que é um Beacon. Tá, então estão investindo nisso também. Nenhuma das duas ainda se concretizou qual que é melhor, se é o NFC, se é RFID, se é o iBeacon, então ainda não dá para saber o caminho certo, mas são todas ali paralelas, fazendo coisas parecidas até. Tá. Exatamente, eles estão em trânsito. Tá. Não é isso aí, pessoal. Se tem mais alguma dúvida, a gente está quase estourando no tempo. A gente vai já terminar. Se tem alguma dúvida final para a gente comentar? Então a gente realmente estourou nosso tempo aqui, tá? A gente tentou trazer coisas que a gente viu que o pessoal não comentou muito sobre o IRC, porque realmente tiveram 30 apresentações sobre o IRC já. A gente viu que ninguém falou sobre o Chubbs, ninguém falou sobre o Mod Cloth, então a gente quis trazer coisas novas que a gente viu que rolou lá e teve pouca divulgação aqui, tá? É, e são coisas que você consegue fazer na sua loja agora. Não depende de muita tecnologia nem de muito investimento. São iniciativas que você mesmo consegue fazer, tá bom? Tá, qualquer coisa, galera, se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem entrar em contato aqui com a gente aqui da Vetex. Eu vou copiar. Deixa eu ver se está aqui no primeiro slide o nosso contato. Deixa eu ver aqui. Tá aparecendo só o LinkedIn aqui, né? Tá aparecendo um e-mail embaixo. Tá o e-mail aqui embaixo? Tá, isso. Dá para ler bem nosso e-mail aqui? Não sei se vocês conseguem pegar nosso e-mail aqui. Ô, Vladimir, foi uma horinha aqui, cara, desculpa. Ah, legal. Wesley mandou nossos e-mails aí. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode mandar pra gente que a gente está à disposição. Beacon, mobile, qualquer coisinha aqui é só vir falar com a gente, tá bom, galera? E a apresentação também, se não conseguir baixar ela, a gente manda para vocês por e-mail. Isso. Eu vou só finalizar aqui o chat, tá? Para aparecer uma avaliaçãozinha de feedback para vocês, tá? Por favor, respondam aqui que a gente pode melhorar para a próxima, tá bom? Ah, desculpa, gente. Uma coisa. A Maria Clara acabou de me lembrar que quem responder a avaliação e der 5 estrelas pra gente, brincadeira. Quem responder a avaliação vai estar concorrendo a ingresso para o Fórum de E-Commerce Brasil, tá bom? A gente vai sortear 2 ingressos para quem responder a avaliação, tá? Então, por favor, vou finalizar aqui, tá bom? E aí vocês podem responder e concorrer aos ingressos, tá? A gente avisa vocês por e-mail, beleza? Valeu, gente. Falou, obrigado, viu, Opa, pessoal? Opa. peraí. A Maria Clara. Finaliza. Tá. Exatamente, eu vou finalizar aqui tudo, tá bom? Bom, pessoal, obrigado pela atenção, pelo tempo e no que precisar.